Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo aí. Mais uma vez aqui a gente depois do horário, porque é pra gravar vídeo, rapaz, tá osso, tem que ser só depois do horário. Tá moiado, bagulho tá louco. Muito serviço, graças a Deus. Ó, projetinho aí. Não vou dizer que é inédito, porque tem vários aí já no, correndo no YouTube aí, né? Então, vai ser só mais um aí. Mas vai ser da outro giro, né? Como vocês viram no título aí, é isso mesmo. CB300 TSI. Para bom entendedor já basta, né? O que é TSI? Ó, aqui ó, esse é o projeto, a gente vai mostrar aqui, galera, ó. Turbão velho aqui, ó. Importante é funcionar, nós é pobre, não tem que pôr bagulho usado. Nós ganhou, ganhado não é roubado. Ó, a turbininha aqui, galera, não sei do que é, não entendo nada disso, mas nós vai colocar isso. Entendo nada disso? É, já sei que o bagulho vai ficar louco, ó. É isso mesmo, ó, nós vai montar a 300 Turbo. Tem correndo por aí um monte, tá todo mundo montando moto turbo. O Marão da GSK lá, só os da turbo. Então nós vai fazer um turbo também. Outro giro vai trazer um turbo também. E se eu tivesse dinheiro, tivesse condições, eu ia levar lá no Marão da GSK lá, mandar ele colocar um turbo lá, mas não é pobre, não tem dinheiro, vai ter que dar os pulos aqui mesmo e se virar. Mano, o bagulho é pesado, hein? Porque a moto vai ganhar um pouco e perde o peso. Então é isso aí, galera, a gente vai montar esse turbo aqui, mas não vai montar na lanche não, não. A gente vai montar aqui, ó. Mas primeiro eu vou montar o kit, tá, galera? Eu vou montar o kit aqui, ó. Kitzinho, pistãozinho 82mm. É pouquinho, é 3mm só maior. Cilindrinho já tá pronto, retificado. Ó, cilindrão CB300 aqui já pronto. Esse pistão aqui, galera, é um pistão de Montana, certo? Sabe aquele carro Montana? Então, é aquele pistão lá, ó. Os caras é louco mesmo. Ó, já fez o trampo aqui já, ó. Deixei tudo pronto, pistão, ó. Já fiz o trampo aqui embaixo pra passar a biela, ó. Tirei aqui pra não pegar no virabrequim. Não pega, mas eu tirei pra aliviar peso. Vou aliviar mais peso aqui ainda. Certo? Tornei o pistão aí pra taxar. A moto vai ser taxada no álcool. Hoje em dia eu tô andando na gasolina. Andei com ela no álcool, mas agora a moto tá na gasolina, tá, galera? Então, 8.2 seco. Não vou montar pino cursado, nada. Vai ser só a parte de cima mesmo. Pistãozinho 82mm. E um comandinho, tá? Vai para 315 cilindradas. Então vai ser uma 300 TSI turbo. 315 cilindrada turbo, galera. O que mais a gente tem para colocar aqui? Que talvez não vai dar para colocar agora, mas futuramente eu vou ter que colocar se eu comprar a FT, né? Eu vou ter que comprar a FT para colocar essa peça aqui. Ixi, vamos ver ali, galera. É o que que é? TBI de meiota, pá. Vê se não tá naquela caixa ali, ó. Um TBIzão aqui, monstro, galera. Vou colocar no bagulho. Ave, credo. Tava aqui, ó. Subiu o TBI do bagulho. Será que eu guardei? Não, está aqui dentro. Está aí dentro, meu amigo, ó. Nossa! Que as peças da CB original, galera? Nossa, mas deixa eu roubar o TBI. Roubaram, tudo roubaram. Roubaram o TBI, mano. Vixe, tem um bagulho aqui, mano. Caralho, que lindo. Tá completo agora o kit da CB. TBI de meiota, tá? Olha o tamanho do furaco. Olha o tamanho, tá sujo, né? Tudo sujo. TBIzão de meiota, tá, galera? Olha o tamanho do bagulho, mano. O bagulho é bruto mesmo. Então tá aqui o kit, ó. Ó, kit turbo, TBI de meiota, pistão 8.2, certo? De Montana. Já é pino 18, já é pistão. E vai faltar a Fulltech, né, mano? A Fulltech é um pouquinho caro, né? Então a gente tem que ir com calma. Vamos primeiro para as partes mais fáceis, que é o quê? Primeiro a gente vai montar o pistão 8.2. Com o comando. Por enquanto que a gente não vai ter condições de fazer, de comprar a Fulltech, a gente vai fazer um remap, certo? Pra poder andar, amaciar o motor. Fazer um remap, senão dá falta, cola. Aí depois a gente vem e instala o kit turbo. Instala o turbinho aí nela. Aí a gente leva pra fazer o remap por causa do turbo, pra refazer o remap, né? Aí depois que a gente comprar a Fulltech aí, que a gente não vai precisar mais do remap, a gente instala a TBI de meiota. E instala a Fulltech, aí o kit tá completo. Então, galera, antes de tudo isso,
A moto, todo mundo sabe, é original. A gente vai fazer um teste aqui, ó. Você já viu que eu troquei a relação, né? Eu tô na relação com... Nossa, mano, olha aqui. Eita, porra. Com o resto de cadastro que fez aí. Bom pau, mas assim mesmo. É bom. Coroa 35, 15, passo fino, tá, galera? Escapamento Dory. É, já tá com alguma GoPro aqui no jeito já, ó. Pra filmar o painel. O painel trava 180, tá? Então a gente vai ter que ir com o Coroa do lado. E o neguinho vai com o GPS no bolso aí. Dentro da bolsa pra poder gravar certinho aí a velocidade que a gente vai conseguir tirar da original. Muitos dizem que CB300 trinca cabeçote. É verdade. Não sabe cuidar. Não sabe cuidar. A nossa trinca, nem. Certeza? Nenhuma trinca. É, até hoje, nenhuma que eu tive trincou. Até hoje não trincou, não. Então, tá filé. Então, galera, vou mostrar pra vocês. Isso aí é o que você acha. Eu vou mostrar pra vocês aí, vou mostrar pro Brasil inteiro que esse motor aqui, ó, original, rapaz, o engenheiro fez aqui, não foi à toa, não. Tem potencial. Tem potencial. É, mas não sabe usar, né? É que o Brasil, engenheiro é burro. O brasileiro é burro. Ele tem um trem na mão, mas não sabe usar, entendeu? Então, outro jeito pra mostrar pra vocês como que um motor desse reage na mão de um cara que entende um pouquinho mais. Ó, você viu? Ó, vai ter os linguarudos, né? Que vai falar que a moto não é original, que a moto é remapeada, que a moto é tudo. Vai enroscar o bigode, por quê? Porque eu vou trazer depois do teste dela, eu vou trazer o vídeo desmontando. O próximo vídeo vai ser o vídeo desmontando o motor. Pra montar o kit 8.2 lá, ó. Vou desmontar o motor, vou provar pra vocês que tá com o motor original. Mano, o jeito que eu comprei a moto veio lacrada. A moto era de um amigo meu. Nunca abriu o motor. Não, o moleque não corre com a moto nada, tudo original. Nunca fez nada, pegou a moto zero. Filé, a moto tá com 30 mil rodados, 33 mil rodados. 0, 0, 0. Agora, a única coisa que eu fiz foi o quê? Por relação, escapamento e... Ah, eu coloquei a corneta aqui na TBI. Nossa, a corneta aqui na TBI. Olha lá a cornetinha na TBI. Ó, pus uma cornetinha na TBI, galera. Ficou filé, né? Vocês viram. Só isso, mano. O resto é original. A moto não tem remap, a moto não tem nada. É tudo central, é tudo original. E detalhe, viu? A moto tá na gasolina, a gente vai fazer o teste na gasolina. Por quê? Eu andei no off andando na gasolina, mano. Por ser a moto ser flex original, não vi resultado nenhum a mais ou a menos, entendeu? Então, o mesmo tanto que ela andou no álcool, é o mesmo tanto que ela andou na gasolina. Não interferiu em nada, porque a moto tem corte, então ela limita. Independente do combustível, ela vai cortar do mesmo jeito. Então, se ela der tal velocidade aí no álcool, ela vai dar mesmo resultado na gasolina. Por quê? Porque ela vai cortar. Então é isso aí, galera. Ó, o projetinho tá aqui. Iniciado, certo? Então, vou pedir para vocês já deixar like, galera. Deixa bastante like nesse vídeo, por quê? Porque a gente vai mostrar essa moto correndo na pista agora, a moto original. Então, esse vídeo não vai ser monetizado, tá? O YouTube não monetiza vídeos de loucuras assim. Então, olha lá. Mas é covardia, o cara tá montando panela no... Deixa cara. O like, hein? Quem quer ver o pega da CB300 vermelha contra a CB300 branca lá? Ah, logo vai ter uma preta pra pôr no meio, entendeu? Viva, moi, ai! Ó, o tamanho do pistão. Olha o tamanho da chapuleta que ela tá montando lá, desse tamanho. Ela tá montando uma frigideira na moto? É, tá montando uma frigideira. Então é isso aí, galera. Deixa bastante like, mas bastante like mesmo. Por quê? Porque esse vídeo não vai monetizar, então a gente tem que arrebentar like. No like aí, né? Porque é um vídeo arriscado. Salve Laurinha! É, pra lá. Ah, pra lá? Salve Laurinha! Ó, a Laurinha. É a filha do neguinho aí. Laurinha é zica, hein? Beleza, galera? Então, partiu pista. Vamos ver o resultado que vai dar essa moto aí. E deixa os comentários aqui o que vocês acham. A gente vai com o GPS. Vai com a câmera aqui mostrar o painel travando 180. E a gente vai tentar filmar com Corolla. A pista tá bem movimentada esse horário aqui. Talvez, pode ser que a gente consiga ou não consiga, mas o GPS vai estar na bolsa do neguinho, não vai deixar a gente mentir. Então, se vocês duvidam, baixa o GPS, pega a CB300 original, faz o que eu fiz. E vai tentar dar 180. Vai dar mais de 180, eu falo, porque eu já dei 180 por hora. Mano, vamos lá na pista lá e lá a gente conversa. Isso aí. Beleza? Vamos lá. Tá correndo tempo? Aí, galera, como eu falei, a gente veio aqui. Opa! A gente vai testar a CB300, tá? CB300 aí é original. A gente vai provar isso como? Abrindo o motor,
tá? A moto não tem remap, não tem nada, como eu falei. A moto só tem apenas relação, passe fino e o escapamento Dory, galera, tá? Então, a gente vai trazer o final original. Eu sei que o painel da CB300 trava no 180, tá? Que isso? Carro aí. Uma coisa querendo te focar lá. Pular do carro. A CB300, o painel deu a trava no 180. A gente colocou aqui pra confirmar, pra mostrar pra vocês aqui, ó. Tá aqui a GoPro, tá, galera? A gente vai gravar o painel. Então o neguinho vai com o GPS no bolso e eu vou pro Corolla do lado. Pra gente ver as velocidades aí. O GPS pode ser que oscila aí, né? Nunca é perfeito a velocidade correta aí, né? Então pode ser que oscila. Então a gente vai com Corolla. E eu já sei que trava no 180 porque eu já dei 180 nessa moto, tá? Então agora fico com vocês. Ó, outra coisa. É, esse vídeo aí, como eu disse, esse vídeo não monetiza, tá, galera? O vídeo não monetiza. Então, vamos fortalecer no like aí, pelo menos pra ajudar aí. Porque esse vídeo a gente tá ganhando zero e correndo risco ainda, né? Que é muito perigoso. Não tem como fazer isso em casa, beleza? Então vamos ali agora pra dentro do Colora filmar aí. filmar a CB300 aí. Nossa, ainda tá maluco aqui agora. A gente vai mostrar o painel da GoPro. Opa, tô cortando o botão errado, tá ligado? Tá gravando a GoPro, mostra gravando aí, ó. Tudo apertado, tudo filé. Então vamos pra dentro do Corolla lá, Vinão. Vai, Vinão. Bora. Vai, Vinão, Corolla. Tem gravação, cara. Só vê pra não parar o tempo, hein. Vai sair da onde? Vai sair daqui mesmo. Espera passar esse movimento, senão não consegue acompanhar, galera. Tá meio já quase escurecendo aí, galera. Tá ali. Ligou o GPS, vai pôr o GPS na bolsa, tá? Muito movimento de carro, a moto passa, mas o carro, galera. Mas pelo menos se nós não conseguimos acompanhar lá todo o percurso aí, pelo menos vai estar o GPS aí pra comprovar aí a velocidade acima de 180 que vai dar aí. Isso é pra poucos, hein? Ninguém vai tentar que a moto é original, mas vai roscar o bigode, porque ainda vai abrir o motor. Achei que vai gostar do pai também aqui, hein, vai. Tá cheio de carro. Já deitou. Essa bezona vem que vem, aí. Espera ele passar mais aí. Arriscado, hein, 180 por hora de reta já, galera, quase, ó. Que deu, você chegou a ver? Deu 180 aqui de reta já a moto, viu, galera? 180 de reta, agora vai ter a baixada aqui, ó. Mas infelizmente foi uma baixada. Já chegou lá embaixo já. Já tá subindo. Ó, galera, ó. Consegui ver aqui, ó. Já vai com o jeito de acender a luz aqui que tá escuro, mano. Melhorou aí? Melhorou. Ó, pelo menos a moto foi, ó lá, tá indo ainda. Moto original, CB300 é perigoso. Quebrar o cabeçote ou falar pistão, né? E a moto não é remapeada, não é nada, a moto é original. Neguinho vai parar lá em cima, lá, ó. Vamos ver, vamos dar uma parada aqui e ver o resultado do GP. Não, vamos, não vou parar novo, não. Grava direto aí. Vamos gravar direto aí pra negão falar que é montagem aí, né? Você é louco, galera. Cagaço, eu tô com medo aqui, hein? Foi ele. Você achou que eu ia subir lá? Eu achei, mano. Você é louco, não dá visão, filho, bagulho. É. Não dá visão, não, galera. Muito perigoso. Queria ver se fosse o Pino aqui, hein, galera. Vixe, não, neguinho, não parou aqui, não? Tá lá na frente, lá. Ah, parou ali. Podia parar aqui, mas não dá pra entrar com o carro ali, sabe que dá? Tá louco, mas devagar, viado. Tá na grama aí devagar, senão você tem buraco. É, mas tá aqui na grama aqui, galera. Desce lá, GPS. Né? Vai lá, filma o resultado do GPS lá, viu? Estrava aí. Vamos lá, galera. Ó, oh, galera, moto cortou, hein? Ó, ah, não
Deus, o carro fechou, mano. Quanto é o GP? 189. 189, galera, aí, ó. Top speed lá, ó. O painel aí, provavelmente. Caralho, viado. O painel provavelmente travou aí no 180, né? Então a gente vai parar o vídeo agora pra não perder o vídeo, galera. Ó. Agora sim, vamos parar o vídeo aí pra não perder. Praticamente é uma CB300 original. Dando aí, beirando aos 190 por hora. Valeu o like, né? Mas vocês podem ver aí, galera, que ela deu 180 no painel do Corolla de reta, mano. De reta já deu 180 já, tá ligado? Não, fala aí, cara. E infelizmente a gente não conseguiu acompanhar pra confirmar no painel do Corolla, ver se o Corolla ia estar ali do lado ali, aos 190 mesmo. Mas é, esse GPS que a gente usa aí é um dos melhores GPS que tem hoje. Ele é um dos melhorzinhos aí, que marca a velocidade aí praticamente exata aí. Às vezes eu oscilo aí um ou dois ou três às vezes aí, mas dá pra ter uma noção aí do que a moto tá andando. Se vocês quiserem ter uma noção, pega esse GPS aí. Vou estar deixando o nome dele no link da... Vou ver se eu tento deixar o link. Se eu não conseguir deixar o link dele, eu vou deixar o nome só dele aí. Baixa e tenta dar uma velocidade dessa numa moto. Aí vocês me falam. É, difícil, hein? Difícil. Então vamos voltar lá pra piscina, galera. Pra finalizar o vídeo, certo? Então, ó, joinha. Estoura no like aí, porque esse vídeo não vai ser monetizado, porque o YouTube não monetiza essas loucuras de louco. Alô. E aí, galera, o que vocês achou? Mano, só deixa um comentário aqui. O que vocês achou? Qual que é a fita? Vai, comenta aí. Ó, ó. Mano, a moto virou potencial. Isso aqui tem potencial. Rapaz, ninguém acredita. O brasileiro é burro. O brasileiro é mito. Ela cortou o neguinho, ela não conseguiu chegar no celular, porque os carros fechou, mano. Ela cortou mais um celular. Eu acho que, como eu gravei a tela do celular, eu vou colocar, vai mostrar limitando. Eu vou colocar, escutar. Eu vou colocar a tela do celular, ó. Vou colocar aqui na montagem. Ah, mas como que eu vou colocar? Se eu vou fazer aqui, ela tá finalizando o vídeo. Então eu já falou. Eu tô falando pra ele. Vocês já viram que eu vou fazer. Ela tá finalizando o vídeo. Eu vou editar o vídeo aí. Então, galera, vocês viram já no vídeo, né? Que baita que já passou, então. Né? Porque, tipo assim, eu já fiz a montagem. Explica o que aconteceu no vídeo. É, eu já fiz a montagem. Quer dizer, essa parte que eu tô gravando, nossa, é o final. Então vocês vão ter assistido o que eu ia falar que eu ia fazer, né? É. Que é o quê? Deu uma coisa. Colocar aqui o vídeo da GoPro, mostrando o painel. O vídeo do GPS no cantinho. E o vídeo nós dentro do Corolla. Aí o áudio tem, vai sair de qual? Da moto, do GPS. Tá fazendo GPS, a moto correndo. E a gente coloca aqui alguns vídeos. Ah, vou fazer a montagem antes de vocês assistirem. Eita, pô, não tira aqui, mano. Então é isso, galera. Igual eu falei pra vocês, o povo brasileiro. Não vou falar que é burro, mas eu vou xingar. O povo brasileiro não é burro, só não sabe. Só não pensa. Só não pensa. Olha lá o Zezão lá, fala assim: ah, vou comprar CB3. Aí a CB300 não passa de 152 por hora, 152. Passa mesmo. Tem uns que dá 152, tem uns que dá 155, as melhores ainda dá 158. No caso dessa aqui, ela chegou a cortar o original, com os carros tudo. Ela chegou a cortar 159, ela limitou. Não sei porquê, se é por causa do ano que ela é nova, não sei. A outra que eu tinha cortava, quando eu peguei a primeira vez, cortava 155, limitava. É o normal da CB300, é isso. Aí o cara faz o quê? Ah, a moto não anda. É esse aqui da CB300, só que o engenheiro. Se o engenheiro construiu, ele não é burro, ele sabe o potencial dessa moto. Então o que a gente fez? Ó, relação passe fino, um encerramento, só que o encerramento ali, independente do encerramento que colocar, o estado acho que vai ser o mesmo. É, até que o original, se testar, tem que colocar. Segura. Tem que ser descarga livre. Tem que ser uma descarga livre. Descarga. Então, o que a gente fez? Só isso, galera. Tá aqui o resultado, vocês viram aí, a moto. Vamos falar aí, praticamente 190 por hora, né? Beirou 190 por hora. Ah, mas você não estava com o Corolla do lado, como você prova que estava 190 por hora? Não preciso provar nada. Pega vocês uma CB300 do amigo aí, ó. Compra uma coroa dessa. Põe uns pneus em fila, pode ver que a moto tá com pneu fino. Passa receita não. Tá com pneu chiclete, com pneu de corrida, ó. Pneu chiclete. Não é de mastigar. É porque ele gruda no chão, galera. Gruda no chão mesmo. Pneu chiclete, ó, o amigo chupando. Meu chiclete preto. Ó, eu chupei o chiclete preto, sabia? Faz muito tempo, mano. Nem consegui. Maravilha, ó. Pneu chiclete, aqui é um pneu de Krypton, pneu dianteiro. Krypton? Não, pneu traseiro de Krypton. Traseiro. Puta merda, hein? Mas é, pneu 1070 de Krypton. Mano, ficou fininho. Vou tirar, deixa aqui. Então tá aqui,
Ó, a original, deu 190 por hora, tá? A moto original. Tá aqui todos os tipos de gravação que a gente fez aqui, ó. Painel, GoPro, painel de Corolla, tudo, GPS, tudo que chega fácil. Então, esse é o próximo kit, galera. Comenta o que vocês acham aí, porque tem o selo aqui, mano. Ó, número da série, Biagio, ó. Vai, fi. O bagulho tá zero, só jatear, deixar bonitinho. Jatear. Tem que ficar turbina zero, que é usadinho do bom. Presta atenção. É usadinho do bom? Fala. Só usadinho do bom. Então é isso, rapaziada. Deixa o comentário aí que vocês acham. Aqui não é enganação, aqui é a verdade que a gente faz e mostra, tá, galera? Essa moto aqui tem potencial. Sempre gostei de CB300. Então, deixa o like, deixa bastante like nesse vídeo que não está sendo monetizado. Ajuda a AutoGira a chegar aos 300 mil inscritos. Senão, eu não vou trazer o vídeo montando ela, não. Eu vendo essa moto de sumo com ela. Se não der 20 mil likes nesse vídeo aqui, ó. Sumo com ela. Moto, ninguém vê mais projeto nenhum. Beleza? Valeu. Até o próximo vídeo. Comenta que vocês quiserem que eu mude alguma coisa aqui. E vê o que vocês acham do projeto novo aí, beleza? Valeu, até o próximo vídeo.